Tudo indica que o nome do bairro Vila Isabel é uma homenagem à Santa Isabel, uma portuguesa, filha dos reis de Aragão, que nasceu em 1271 e depois casou com o rei de Portugal, tendo dois filhos. Logo após a morte do rei de Portugal, ela distribuiu todos os seus bens para os pobres e se tornou uma freira da Ordem Terceira de São Francisco. Lugares para visitar na região da Vila Isabel, você tem o Capricho das Casas na Vila dos Bancários, que fica à margem esquerda da Avenida Iguaçu, e conhecer também o Templo Neopitagórico, que foi construído em 1909 por Dario Veloso e outros filósofos curitibanos que adoravam a filosofia grega. Para saber mais sobre Curitiba, inscreva-se no canal, ative o sino e receba os próximos episódios.